O Rei Leão. Os animais vieram de muito longe celebrar o nascimento do filho do rei Mufasa. Quando o sábio Rafiki, um velho místico, se colocou na extremidade do rochedo do rei e levantou o pequeno leão nos braços, todos os animais fizeram uma vénia perante Simba, o novo príncipe. Só o irmão de Mufasa, Scar, não esteve presente na cerimónia. Passa-se alguma coisa? Perguntou-lhe Mufasa. Devo ter-me esquecido, mentiu Scar. Mas, na verdade, o que ele tinha era ciúmes. Simba tinha-lhe tirado o lugar de herdeiro da coroa. Quando Simba já era um pouco mais crescido, Mufasa levou-o até ao topo do rochedo do rei. Tudo o que vês faz parte do nosso reino, e um dia será teu, disse. E aquele lugar com sombras? Perguntou Simba, olhando à sua volta. Isso fica para além das nossas fronteiras. Nunca deves ir lá, disse Mufasa. Mas, nesse mesmo dia, Scar, o tio de Simba, disse-lhe que esse lugar era um cemitério de elefantes. Só os leões mais corajosos vão lá, disse ele. O Simba não fazia ideia que Scar lhe estava a preparar uma armadilha para se ver livre dele. Como Simba queria provar que era corajoso, decidiu visitar o cemitério. Convidou a sua melhor amiga, Nala, para ir com ele. É mesmo arrepiante, disse a Nala quando encontraram um esqueleto gigante. Mas antes que os pequenos leões pudessem continuar a sua exploração, foram atacados por 3 hienas. Felizmente, Mufasa apareceu a tempo de os salvar. Nunca mais se aproximem do meu filho, rugiu ele. Quando regressaram a casa, o Simba explicou. Só estava a tentar ser corajoso, tal como o pai. Ser corajoso não significa meter-se em sarilhos, respondeu Mufasa. Naquela noite, o Mufasa mostrou a Simba o céu estrelado. Do alto daquelas estrelas, os grandes reis do passado contemplam-nos, disse Mufasa. Eles estarão sempre ali para te guiar, e eu estarei também. Mas, pouco tempo depois, o Scar montou outra armadilha para o pequeno leão. Desta vez, conseguiu que o Simba fosse apanhado numa debandada de animais ferozes. Depois, o Scar gritou para o Mufasa. Depressa, uma debandada! E o Simba está lá embaixo. O Mufasa saltou para o desfiladeiro e arrancou o Simba do trajeto das patas mortíferas. Colocou o Simba a salvo numa saliência rochosa, mas então a rocha sucumbiu sob as patas do Mufasa e ele caiu. Muito ferido, tentou trepar novamente. Pediu a ajuda do Scar, mas este empurrou-o para o meio da manada enfurecida. O Simba não viu Scar, mas viu o pai cair. O Simba corre para o desfiladeiro, mas o grande Rei Leão estava morto. Scar apareceu do meio da poeira. Simba, disse ele, o que é que fizeste? Ele tentou salvar-me, respondeu Simba. Se não fosses tu, teu pai ainda estaria vivo, disse-lhe Scar. Foge, Simba, foge e nunca mais voltes. Confuso e com o coração destroçado, o Simba começou a correr. Não viu as hienas irem ter com Scar, nem ouviu o tio ordenar-lhes que se livrassem dele de uma vez por todas. As hienas correram atrás do pequeno leão até à extremidade de um planalto. Só havia uma solução. Saltou da extremidade para um monte de picos. Se alguma vez voltares, nós matamos-te, gritaram as hienas. Magoado e exausto, o Simba deambulou pelo escaldante deserto africano. Os abutres rondavam sobre ele. Por fim, desmaiou. Quando voltou a abrir os olhos, um suricate e um javali estavam ao pé dele. Estás bem, miúdo? Perguntou o suricate. Quase morreste, disse o javali. Nós salvámos-te. De onde és? Perguntou o suricate. Não interessa, respondeu Simba calmamente. Depois admitiu. Fiz algo terrível, mas não quero falar sobre isso. Então és um rejeitado, gritou o suricate. Nós também somos. O meu nome é Timão e este é o Pumba. Faz o que eu te digo, miúdo. Tens que pôr o passado para trás das costas. Sem passado, sem futuro, sem preocupações. Hakuna Matata. Então, o Simba seguiu o Timão e o Pumba para a sua casa na selva. O tempo passou e o Simba tornou-se um jovem leão. Certo dia,
O Simba ouviu os amigos gritarem por ajuda. Encontrou o Pumba preso debaixo de uma árvore caída, enquanto Timão tentava protegê-lo de uma leoa esfomeada. O Simba saltou para cima dela e lutaram até que a leoa o reconheceu. "Simba?" perguntou ela. "Nala", respondeu ele. "O que é que se passa aqui?" perguntou Timão, confuso. O Simba apresentou a toda a gente, mas a Nala não conseguia deixar de olhar para ele. "Toda a gente pensa que estás morto", disse ela. À medida que passeavam pela selva, a Nala tentou convencer o Simba a voltar para casa e ocupar o seu lugar como rei. "O Scar deixa as hienas tomarem conta das terras do rei", disse ela. "Está tudo destruído. Se não fizeres alguma coisa brevemente, vão todos morrer à fome." Mas o Simba insistiu que não podia voltar. Discutiram até que o Simba disse à Nala para o deixar em paz. Nessa noite, o Simba ainda estava a pensar que decisão devia tomar, quando apareceu um velho babuíno. "Conheço o teu pai", disse ele. "O meu pai morreu", respondeu Simba. "Não, está vivo. Segue o velho Rafiki", disse o babuíno. Conduziu Simba a um lago e apontou para o reflexo de Simba. "Vês?", disse o Rafiki. "Ele está vivo, em ti." Então a imagem de Mufasa apareceu nas estrelas. "Tens que tomar o teu lugar no ciclo da vida", disse Mufasa. "Lembra-te de quem és. És meu filho e o verdadeiro rei." Então, o Simba decidiu enfrentar o tio. Quando chegou ao seu reino, viu devastação por toda a parte. As grandes manadas tinham desaparecido. Entretanto, a mãe do Simba estava a tentar convencer Scar a deixarem o rochedo do rei para procurar comida. "Não vamos a lado nenhum", rosnou Scar. "Estás a condenar-nos à morte", respondeu Sarabi. "Então seja, eu sou o rei e eu faço as regras." "Se fosses metade do que o rei Mufasa foi", começou a dizer a Sarabi. Enraivecido, o Scar atacou-a. Quando a Sarabi caiu, o Scar ouviu um rugido, voltou-se e viu um grande leão. "Agora este reino é meu", afirmou Simba. "Desce daí, Scar." Mas, em vez disso, Scar fez uns gestos na direção das hienas. "Mas elas pensam que eu sou o rei", disse Scar, e obrigou Simba a recuar para o desfiladeiro. Quando Simba estava pendurado na extremidade pelas patas, o Scar sorriu desdenhosamente. "Onde é que eu já vi isto antes? Ah, sim. Era mesmo assim que o teu pai estava quando eu o matei." O Simba juntou todas as suas forças e saltou na direção do tio. Lutaram furiosamente. Entretanto, a Nala e as leoas chegaram com o Timão e o Pumba para distraírem as hienas. Na confusão, o Scar tentou fugir. Quando Simba o encurralou no rochedo do rei, o Scar tentou convencê-lo de que estava inocente. "Eu não matei o teu pai, foram as hienas. Elas são o inimigo", disse ele. Então Simba repetiu o conselho que o Scar lhe tinha dado antes. "Vai-te embora e nunca mais voltes", ordenou ele. Quando Scar investiu novamente contra o Simba, este empurrou-o pelo desfiladeiro abaixo. O som das hienas fomeadas ecoou pelo desfiladeiro, revelando o horrível fim de Scar. E, enquanto começava a chover, o Simba colocou-se na extremidade do rochedo do rei e rugiu, triunfante. As leoas rugiram também com alegria. Em pouco tempo, sob as ordens do sensato e corajoso Simba, as terras do rei floresceram. As manadas voltaram para os pastos e havia novamente comida em abundância. Não muito depois, os animais juntaram-se uma vez mais para celebrar o nascimento do filho do rei. O Simba e a Nala olhavam orgulhosamente enquanto Rafiki segurava o novo filhote sobre o rochedo do rei. Então, o Simba lembrou-se de uma coisa que o pai lhe tinha dito. "O tempo de um rei como governante nasce e declina como o sol. Um dia o sol há de pôr-se, marcando o fim do meu reinado, voltando a nascer contigo como um novo rei." Um dia, o Simba irá pronunciar estas mesmas palavras ao seu filho.